E no Vida Mais Leve deste sábado, falaremos sobre preparação para engravidar e termos uma gestação saudável. O programa está imperdível, com muitas orientações. E a nossa convidada será a ginecologista e obstetra Raquel Gabaldo. Não é isso, doutora? Exatamente. Vem com a gente que a gente tem muita coisa legal para conversar sobre esse assunto. Não perca, hein? Nós te esperamos.